Metade, põe a metade que está. Vamos usar aqui um impermeabilizante Vedatop Flex. Aí está, deixa eu mostrar aqui. Olha lá, Vedatop Flex. Tá bom? Então vamos lá. Vamos pôr a metade aí. Aqui tem uma embalagem. Aqui nós temos alguma coisa que põe aqui para que eles inventaram aqui para endurecer, né? É um aglomerante aqui, vamos ver. Então, põe a metade desse dentro. Pelo potinho mesmo? Não, despeja lá metade. Despeja a metade desse danadão aí. Olha lá. Vamos despejar a metade, fazer com a metade, certo? Metade. Mais um pouco. Mais um pouco? Aí tá, metade? Deu? Deu, dá. Já deu. Ótimo. Agora vamos pôr água. Então. Você é diluído em água. Põe água aí e vai mexendo. Pega a água lá. Arruma tem ali, aqui, parei ali. É, arruma aí pra mexer. Isto. Agora vai pondo água, vamos diluir na água. E vamos aplicar ele aqui na caixa de inspeção que está precisando de impermeabilização, certo? Ó. Tá lá tampado o buraco, né? Ó, tá vendo? Passar um impermeabilizante aí. Mas tem que limpar, tirar mais a sujeira de dentro agora. Põe lá e vai mexendo pra nós ver. Porque tá meio sem. Vamos passar com a trincha, vamos dar duas de mão, vamos dar uma mão agora e ver se daqui umas duas, três horas podemos dar outra já. Pode pôr, põe tudo. Mas você põe mais água? Você já tinha posto água? Não, foi pouco. Não, mas você já tinha posto, pôs mais, mano. Ainda dá, vai, mexe, isso. Mexe pra virar uma pasta. Tá? Vamos ver o que há aqui no pacotinho, que eu ainda não sei. Esse produto é novo, né? Deixa eu ver aqui o que vem a ser. Isso aqui são o quê? Ah, sim, são... Como diz o outro, é... aglomerante para... Fica melhor. Então vamos despejar logo. Tudo ele aqui. Fazer a primeira demão caprichada. Despejar tudo, que é justamente uns pedacinhos de polietileno, né? Que eles põem para aglutinar. Isso, mexe bem isso aí. E vamos aplicar a primeira demão rapidinho, porque o povo quer o banheiro livre. Livre de vazamento. Então vamos fazer a impermeabilização na caixa. Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal, esteja com nós, estamos com vocês sempre. É a última caminhada, agora é a impermeabilização interna da caixa. Tá certo? Vamos lá então. Isso, mexe bem mexidinho. Vamos passar ela mais ou menos ela um pouco mais grossa para poder fechar os poros lá que estão maiores. E uma última demão nós damos um pouco mais rala, né? Certo? Começa a precisar de reforço, né? Então vamos passar assim, passar com o aglutinante aí. Deixa eu ler aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui. Aí. Mexe bem mexidinho. Vamos dar uns 10 minutos aí, que é o
colocar embalagem de pedra, né, uns 10 minutos aí para ele poder se aglomerar. E após vamos aplicar aí com a brocha. Misturou fundo, isso chama-se Veda Top. Veda Top Flex, tem o comum e tem o flex. Isso aí é para casos que precisa de soluções imediatas e rápida e efetiva. E eficaz, né? Tem outros produtos aí, lógico, temos bastante produto aí na praça. Mas esse aqui eu uso há mais de 20 anos aí e tô tranquilo, né? Então aí estarei aí, né? Até então, se não haver ele, ou se mesmo havendo ele, utilizar outro produto para fazer um teste aí. Não é? Bom? Ótimo. Agora você vai lá e pega um pano, enfia um pano lá dentro e tira toda aquela sujeira que está lá dentro da caixa. Ó, pega um pano aí, um pano de chão aqui, ó, e passa por dentro da caixa para tirar esses resíduos. Resíduos que está lá embaixo e secar, né? Secar a caixa, tirar aquela tampa de lá, ó. Tá entendendo? Olha lá. Tem que limpar, né? Cuidado aí, pra pegar o cano. Cuidado com o cano. Cano. Está o Jonas. Estamos aí passando impermeabilizante, isso, bastante isso. Passa do outro lado, que eu vou dar só uma mão mesmo. Não dá para dar duas mãos, porque isso passa desse cantinho do lado de cá. Tá. Pode encher. Não, põe coisa, aí não adianta. Mas não dá não, pô. Ele não entra. Não entra, tem que usar uma colher, usar alguma coisa. Ó. Ó. Aí, olha por baixo lá, você consegue pôr. Ah, por baixo tá tudo. Aí, ó. Olha o tantinho ali, ó. Ó, o braço, ó o braço. Pega ali embaixo logo? Então, coisa com a colher. Enche a colher de massa e passa com a colher de lá pra cá, assim que vai. Tô. Vai se melecar, põe num canto isso aí. As costas da colher. Isso, tô. Não vai? Como é que dá? É trabalhoso? Que o cano tá aí, né? Mas vai jogando lá os montes ali que vai indo. Isso por baixo. Lá no cantinho. Você ainda não conseguiu pôr lá no cantinho lá. Será que você faz lá? Pera aí, eu vou dar uma ideia pra você.
Vai passando com a brocha aí, que eu vou dar uma ideia pra você pôr com papel aí, ó. Jornal mesmo, pega o jornal, põe um pouco e puf, encaixa ele com o jornal, com o papel. Pega um papel desse, dobra, enche ele, vem lá e faz assim, ó. Vup, deixa ele, pronto. Dobra ele. É muito. É, lógico que é muito, você não tá sabendo fazer. Dobra direitinho, pô. Tu tá sapocando tudo, dobra quadradinho, certinho. Não precisava nem ser esse sujo, podia pegar um limpo, mas... Tá bom, dobra ele em dois. Isso, aí tá bom. Pô, vem a massa aí. Vem a massa aí. Segura aí. Já foi pra lá. Aí, isso, segura aí. Pera aí. Deixa eu pôr mais. Coloca embaixo, né? É, você sabe como que é. Enfia lá por debaixo, pra ele prende ele assim por baixo, que ele segura, vai. Vou vazar. Assim? É. Ou assim embaixo? É, põe. Fia de baixo. Aqui, pra baixo. Pra cima assim, pra cima. Fia pra dentro aí. Fia ele pra dentro aqui, ó. Ó, aqui tá fora ainda. Isso, soca aí nesse cantinho. Aí soca ele aí com papel aí. Socou? Soquei. É, filho. Tá dura doce, mas não é mole não. Não? Agora faz as laterais aí com a brocha. Tá. Tá. Vê se não se sujar a mão, que isso aí gruda muito, tá bom? E assim estamos fazendo. E embaixo, por último? Por último. Faz de cima pra baixo. Mas faz aqui tudo? Tudo. Faz de cima pra baixo. Com a brocha. Só molhar a brocha aí e passar, queridão. Tá bom, filho. Se eu for fazer, você não vai ter o que fazer, porque, né? Eu tive que chegar aqui pra poder fazer passa o trabalho. Não, mãe. Isso aí não tem segredo. Isso aí é pra ajudar a passar. Ah. Precisa ser profissional. Isso aqui qualquer pessoa passa. Isso, vai passando na lateral toda. Isso. Passa bem passado, que só vai passar uma mão só. Ah, filho. Bem passado. Meu Deus. Vamos lá. Isso. Meleca bem. Vamos dar essa mão, depois damos a outra. Aí põe uma pedrinha aí pra poder dar uma... Pera aí. Deixa eu ajeitar uma pedrinha pra você aqui. Essa aqui é grande demais, põe lá pra ver. Muito grande, aquele buraco. Muito grande, põe uma menor. Pera aí, põe essa aqui, tá? Ó. Fez um buraquinho desse que tá causando problema todo esse tempo. Isso, põe aí pra... Aí. Isso, agora... Põe o vedatop em cima. Isso. Põe mais vedatop no bagulho. Não adianta, não tem nada aí. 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 Isso, agora vai. Pra cima, puxa pra cima que ele enche. Ficou o buraco lá, você não conseguiu tirar ainda. Passa mais. Pra baixo. Passa pra baixo. Não. Espera um pouquinho, deixa eu fazer com a colher. Espera aí. Espera um pouquinho aqui. Aqui, eu já dou uma enchida, que bom aqui. Aí. Aí. Agora você passa aqui embaixo, aqui, ó. Tem que encher bem e passar bem aqui, ó. E depois chega com o papel, que nem nós fizemos em cima. Aí. Entendeu? Embaixo agora, aqui, ó. Aqui na frente e embaixo aqui, ó. Aqui, ó. Entendeu? Vamos lá. Depois passa mais aqui, pá. Tá indo, tá chegando lá. E dá duas mãos pelo menos. Vai lá. Chegando lá. Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal. Estamos aí batalhando para preservar o... A tubulação do esgoto. Isso em cima não precisa mais, só embaixo.
estamos prontinho, prontinho. Amanhã daremos outra mão, né? Como vocês podem ver, ainda tá pingando um pouquinho de água aí. Não é? Mas não tá afetando aí as laterais aonde vamos fazer o trabalho aí. Tá vendo? Beleza? Amanhã faremos a última demão. E tudo de bom. Dia 5 de julho de 2017, mês 7. Está, como vocês podem ver aí, está cheio de água já, ó. Vou fazer um teste final. Hoje é, concretamos aqui desse lado, como vocês podem ver, chegamos aqui em cima, não é? Concretamos desse lado também, ó. Chegamos em cima. Olha como está. Vamos fechar a água aqui. Agora está subindo. Banheiro funcionando. Água chegando. Agora, beleza. Assim está. Vamos conferir lá o buraco. E agora vamos fechar. Ó. Vocês podem ver aí, ó. Anda até meio entupido aí, tá vendo? Agora vamos ver lá embaixo. Hoje é último dia da filmagem. Aqui é a prova do X. Deus abençoe nosso lar e isso fique para a eternidade. Olha lá que beleza. Tá certo? Ó. Olha lá. Tudo seladinho. Tá certo? Olha lá, conforme vocês podem ver, ó. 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 Nada de vazamento. Absolutamente nada. Zerado, certo? Ficamos assim. Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal. Aqui estou, obrigado e estamos juntos.